Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. A Delegacia de Polícia de Barra do Ribeiro, com apoio da 29ª Delegacia de Polícia Regional do Interior, localizada em Camaquã, realizou na manhã desta quinta-feira, 10 de maio, a Operação Santa Isabel, com o intuito de elucidar diversos crimes de furto a estabelecimentos comerciais e roubos ocorridos nos últimos dias em Barra do Ribeiro. Ao todo, foram cumpridos 9 mandados de busca e apreensão nas ruas Santa Isabel e 14 de Julho. Um homem de 23 anos foi preso em flagrante por tráfico de entorpecentes. Ainda durante a operação foram apreendidas armas, drogas e aparelhos celulares. Participaram da ação 25 policiais civis em 8 viaturas, coordenados pelo delegado regional Vladimir Urach.